$600, Gianna. What's he talking about? He's not going anywhere. He's got 12 years left on his pension. He's got nowhere to go. Gina, is that you? Life is the sun. It is night, it is death. It's a trap, it's a gun. Yo, when it blooms, the fox in the brush, the knot of the wood, the song of the thrush, the word of the wind, the cliff, a fall, a scratch, a lump. It is nothing at all. Promise of spring. É pau, é pedra, é o fim do caminho. É o resto de toco, é um pouco sozinho. É um caco de vidro, é a vida, é o sol. É a noite, é a morte, é o laço, é o anzol. Peroba do campo, é o nó da madeira, Canga, é uma tita pereira, é madeira de vento, da
nascer. É um mistério profundo. É o queira ou não queira. É o vento ventando. É o fim da ladeira. É a viga, é o vão, festa da comida. É a chuva chovendo. É conversa ribeira das águas de março. É o fim da canseira. É o pé, é o chão. É a mastradeira. Passarinho na mão. Pedra de atiradeira. É uma ave no céu. É uma ave no chão. É um regato, é uma fonte. É um pedaço de pão. É o fundo do pão.